pinta, essa beleza. Vamos ver que fazer a Dry Lagoon com o Dry Lagoon pra... Vamos lá. Look what you've done! Now I have to find and collect all of the pieces!
too much time. Thank you.
Thank you.
Próximo vídeo, então a gente faz aqui a Sandy Ocean. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.